Mas neste caso não será uma review, mas sim uma apresentação de uma encomenda que eu efetuei a semana passada a inauera.com para fazer os meus líquidos em casa. Ora bem, muita gente no fórum ptvapers.com pediu para que eu postasse umas fotografias. No entanto, eu achei melhor fazer um vídeo, uma apresentação a breve, sobre o conteúdo da embalagem. Portanto, a minha caixa, eu me mandei vir, o que é que eu mandei vir? Mandei vir nicotina base e 6 flavors, 3 deles da Flavor Arts e 3 próprios da Inauera. Penso que sejam próprios da Inauera. No entanto, pedi também pipetas, que são horríveis. Portanto, não comprem, se tiverem de comprar alguma coisa lá, não comprem pipetas, porque as pipetas, eu vou passar a mostrar, são uma coisa muito má. Portanto, é um capzito, nós enchemos o cap, fechamos a pipeta, supostamente, fechamos a pipeta, e isto para já é muito duro, a parte onde se aperta. E depois, quando se aperta com muita força, não sai nada e às vezes basta dar um toque e ela sai. Ou seja, vai o líquido todo para o chão. Portanto, nem sequer vou utilizar. Depois, mandei vir 10 garrafinhas vazias de 10 ml para fazer as minhas misturas. E o que é que eu fiz? Fiz já dois sabores. Fiz um sabor ontem, aliás um líquido ontem, de meloa. Baseado em que no líquido, no sabor, vá lá, no aroma de melão da própria Inauera. Portanto, eu vou só pôr aqui uma folha por trás para poderem ver a garrafa. Portanto, é uma coisa assim. Depois, pedi o Latake, que tem um travo adocicado de tabaco. Pedi também o Royal, mas desta feita da Flavor Arts, ainda não experimentei. Oriental 4, RY4, da Flavor Arts, ainda não experimentei. Mel da Inauera, também não experimentei. O menta da Flavor Arts da Inauera, peço desculpa. E já posso explicar isto. O meu líquido inicial, o líquido que eu fiz ontem, foi baseado em Vigi da farmácia, da My Labs, não é? E com uma calculadorazinha, calculei mais ou menos 5 ml, portanto metade da garrafa, e fiz com gotas e parece-me que não acertei lá muito bem. Mas o sabor hoje está melhor, portanto ele vai ficar a fazer steeping, a ver se fica como deve ser. Tem uma boa vaporização, no entanto ainda se nota aqui um traço de muito acentuado da meloa. Eu só pus 10% de flavor, de aroma. Portanto, se eu pusesse 20, que é o recomendado, não sei o que é que seria. Há bocadinho, há cerca de 20 minutos, estive na minha cozinha, na minha bancada, onde não gosto de trabalhar com estas coisas, e peguei na minha garrafinha de 3 ml que tenho aqui, e juntei, então,
Fiz com a calculadora novamente uma percentagem para 3 ml e então utilizei o Dirty Neutral Base, que é, vá lá, nicotina base 36 mg, mas com um aftertaste, digamos que a tabaco, assim dizendo. Se bem que não se sente muito, mas está lá. E o que é que eu pensei? Na calculadora ia-me dar, fiz tudo com a seringa, com uma seringazita, tudo com as regulações recomendadas, só o flavoring é que eu deixei com as gotas. E com as gotas davam-me para 10% 6 gotas do Latavia, Latakia. E eu, para experimentar só o sabor, para isso compro o líquido. Então, o que é que eu pensei? Vou pôr 3 gotas de Lataki e 4 de menta. A cor dele ficou completamente translúcida, como vê. Portanto, vou passar a fazer o teste ao meu líquido. Throat heat bastante bom. Eu calculei isto para 11 mg de nicotina. Throat heat bastante bom e também a menta ajuda um bocadinho esse throat heat. Claro que não tem nada a ver com cristais de mentol, mas faz-me lembrar o sabor a pastilha. Mas uma pastilha tipo mais recente, não chiclete, mas daquelas mais recentes de menta. Com um travozinho a tabaco que é o tal, nunca consigo dizer este nome à primeira, Latakia da Flavor Arts. Na caixa, esta caixinha. Na caixinha vem cá dentro muitas bolinhas de Sferovita. Vem aqui qualquer coisa, Sferovita. E cada flavor daqueles que eu mostrei vem dentro de uma caixinha. Toda bonitinha, daí não era. Portanto, as caixas são todas iguais, o que varia mesmo o líquido que lá está dentro, e no entanto também não tem nenhuma referência nem nenhuma indicação importante para além da morada da Inauera na própria caixa. Depois enviaram-me uma prendazinha que foi este suportezito, que é um suporte. Que é para pôr no carro. Para o carro cheirar bem. Nem não era. Portanto, ofereceram isto. Veio aqui dentro do pack. Uma pessoa gasta 30 € e eles oferecem uma coisinha para dar cheirinho ao carro. Vá. Pode ser que na segunda encomenda sejam mais generosos. Pronto. E era mais para mostrar o Dirty Base. Ou Dirty Base. Dirty Base. 36 mg e as garrafinhas de líquido de aromas. Portanto, vão receber coisinhas destas. Eu pedi de 5 ml para todos os flavors, menos para o menta. O menta já sabia que ia gostar, portanto, pedi 10 ml, que é ligeiramente maior comparativamente à outra, como é óbvio, não é? Portanto, é uma apresentação, em vez de ser um unboxing, porque já o fiz, chegou ontem, ficam com uma ideia mais ou menos do que é que virá na vossa próxima encomenda e como vem acondicionada e tudo mais. E portanto, uma receita aqui no vídeo que será: quando fizerem 3 ml, calculem o líquido de aroma que vão colocar, mas façam mistura, não ponham, imaginem 6 gotas de um aroma. Pensem, usem a cabeça, a imaginação, a criatividade e juntem qualquer coisinha, ou um mentol, ou um não sei o que é que vão pedir, ou um morango, uma coisa qualquer. Se não gostarem, fiquem 3 ml. Nunca experimentem em garrafas grandes. É o meu conselho. Este aqui gostei, portanto vou fazer em garrafa grande, como é óbvio.
Mas fora disso, é o conselho que eu tenho para vos dar. Espero que tenham gostado da apresentação desta encomenda que eu recebi ontem. E continuamos a ver no ptvapers.com e na Vapers TV. Um forte abraço a todos. Fiquem bem.